Eu tô aqui na minha casa. Tava aqui deitado. Escutei um barulho. Vou lá ver o que é. Não foi mesmo, Hector? Desculpa. Não foi mesmo, Hector? Ué, não foi mesmo que nós escutou o A barulho? Penélope disse que você não queria, mas Olha, eu tô conheço. assistindo o bagulho lá, mano. Não foi mesmo que nós Tem escutou? razão. Preciso de uma bebida. Eu vou lá ver, Eu pessoal. sei que a situação tá... Não sabe o que é. Contra a gente mesmo. Ai, caramba. Tá, pô. O que é aquela desgrama? Ah!